Cara, você já percebeu que eu sou um cara que eu sou. Eu. Tipo assim, eu sou. Falar a verdade que nem meus colegas, meus companheiros de trabalho falam, pô, Gibi, você é músico. Então eu tento fazer um funk bem diferente, como que hoje é meu trabalho, e é do que eu vivo, do que é o meu sustento. Então hoje não, já desde quando eu comecei, eu tentava fazer uma coisa diferente. Foi quando começou até a música do Balança, mas não para, tinha percussão, do Olodum. Então eu sempre tento levar isso por um lado. E o que que acontece? O lance do cavaquinho, na música, meus amigos, parentes, primos, eles falavam, Gibi, tu toca cavaquinho, tu tem que fazer um funk com cavaquinho, cara. Tu tem que fazer um funk com cavaquinho. Mas eu, pô, tentava pôr um funk com cavaquinho, mas tentei. Tentei fazer um funk com cavaquinho, que a música, mas não deu, não tocou em alguns lugares, mas não foi igual a que aconteceu. Que foi até a música do não precisa tu sentar muito, é só tu sentar um pouquinho, tinha o pontinho do cadernão. Mas não aconteceu, aí eu desanimei. Falei, pô, isso não vai dar certo não, cara. Negócio de cavaquinho, pô, tem que ter batida de samba e esqueci um pouco esse lado. Um belo dia, dentro de casa, naquelas noites inspiradas pra fazer música, e eu ali, com meu esquisinho do lado, botei um tamborzinho, que eu gosto de fazer música assim, bota a batida do funk, deixa rolar pra mente ir fluindo, e botei meu cavaquinho na mão e tambor rolando, daqui a pouco eu fazia nas notas daqui, nota de lá, daqui a pouco eu fiz um solo. Falei, caraca, mané. Falei, isso aqui dá música, mané. Fui, peguei meu celular, botei pra gravar e gravei só o pontinho. Deixei salvo, nem fiz a letra. Belo dia, eu na rua, pá. Aí fui sair com os amigos. Aí tô na casa de show, escutando música, dançando, bebendo. Daqui a pouco eu comecei a... Minha mente começou a imaginar aquele ponto que eu tinha feito do cavaquinho. E do nada a letra começou a sair na minha mente. E eu fiz o começo. Essa vai especialmente para todas as meninas. Fui no banheiro, celular de novo, gravei. Cheguei em casa, terminei de fazer a música. No outro dia fui no meu produtor, Selmin, DJ. Falei, meu produtor, Selmin, escuta isso aqui. Vê se é bom. Ele, tá maluco, rapaz? Até doido, vamos gravar agora. Aí fui lá, peguei o cavaquinho, tirei o solo, botei a voz, ele foi lá, produziu, picotou daqui, tudo bonitinho, direitinho, mandou um pra rua. E foi uma coisa também muito rápida também, que passou uma semana, já tava todo mundo tocando, e passou um mês, já tava bombando já, e por aí foi. Eu pretendo fazer coisas diferentes, cara. Eu pretendo fazer um funk diferente, ser diferente. Porque eu acredito assim, o diferencial que faz a vantagem. Se você for diferente, eu acho que as coisas vão dar certo. Não adianta você só ser mais um que, entendeu? Vai só somar. Então eu pretendo sempre ser diferente. Enquanto eu tiver aí, entendeu? Deus estiver me dando saúde, prosperidade para mim continuar fazendo minhas músicas, essas coisas diferentes para as mulheres dançar, eu vou continuar fazendo. Se for de botar uma sanfona, se for de botar um piano, um trombone, uma bateria, a gente sai colocando. Aí, por que eu tô falando? Eu sou um cara apaixonado pela música, apaixonado e amante da música. Então, se você for na minha casa, eu tenho diversos instrumentos de músicas. Cavaco, guitarra, bateria, piano. Então eu falei, já que eu fiz uma música no cavaquinho, eu não posso fazer outra no cavaquinho. Vou tentar fazer uma diferente. E fui, sentei, peguei a guitarra, também a mesma coisa. Fiz o solozinho, depois fiz a letra e meti bronca. Foi que foi. Todas queridas que não querem saber de nada, ela vem de shortinho, a outra vem de minha saia,
mas ela joga o cabelo, pisca, me manda beijo, rebola de um jeito mais que meninas doutrinadas. Agora o gibi manda pra toda mulherada. Então vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, bota o dedo na boquinha e faz cara de safado. Então vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, rebola, pisca o olho e faz cara de safado. Pra todas queridas que não querem saber de nada, ela vem de shortinho e a outra vem de mini saia, mas ela joga o cabelo, pisca, me manda beijo, rebola de um jeito mais que meninas doutrinadas. Agora o gibi manda pra toda mulherada. Então vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, rebola, pisca o olho e faz cara de safado. Então vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, vai no chão, dá uma sentada, rebola, pisca o olho e faz cara de safado. E aí, galera, vocês que curte a 100,5 Rádio da Alegria, foi uma honra, um prazer imenso estar aqui junto com essa rapaziada aqui, essa entrevista maneiraça. E só tenho que agradecer vocês, a todos meus fãs, todos meus públicos. Então, rapaziada, vocês que estão ligadinhos no site aí, ó, 100,5 FM O Dia, a Rádio da Alegria. Obrigado e tudo nosso.